Sonia. Trancado agora, a gente está chegando a zona mais normal.
Aqueles que os vão usar em honra a Santo António, possam receber a vossa graça, a vossa proteção e a vossa bênção, por louvor de Deus, nosso Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a honra são dos gêneros, a Senhora nos abençoe. Amém. Aproveite. Obrigado. Obrigado. Pode não dizer nada, então digo alguma coisa.
Trabalhadoras. Pois queres no Facebook? Estou muito linda. Chegar um bocadinho para alguém, não consigo estar em pé de fazer um carro.